E estamos aqui no Treta 2024. Eu estou aqui com meu grande amigo Hanzo. Tudo bem, meu querido? Tudo bem. Ó, o Hanzo, eu vim aqui só por causa desse cara. Casca de bala. Porque, sinceramente, eu não conhecia o Treta. Agradeço demais o convite, cara. Eu queria que você explicasse aí um pouquinho pro pessoal o que é o Treta. O Treta é o maior torneio da América Latina de jogos de luta. Ele fez mais de 10 anos. Toda vez que sai algum jogo novo e tal, eles tentam trazer pro Treta. E é isso aí. Então, hoje é considerado o maior torneio, o maior evento de jogos de luta da América Latina. A última vez que a gente conversou, que foi lá no BH Fight, era considerado o campeonato mineiro, mas de Street Fighter, Super Street Fighter 2. Street Fighter 2. Aqui pode ser considerado o nacional? É o nacional. É o nacional, mas aí não é só Street Fighter. Não. Ó, eu já vi aqui, tem King of Fighters, Mortal Kombat, Street Fighter 6. Tem um jogo que o pessoal tá até aqui embaixo aqui, eles estão lançando pra PC agora, tá? Eles estão fazendo o lançamento do jogo aqui. É o pessoal que tava jogando ali embaixo? Isso, eles têm um, como se fosse um... Ali, ó, a galera jogando, Como se fosse um Smash Bros., só que todo desenhado à mão com quatro personagens brigando entre si. O jogo é muito bonito. E tem Street Fighter 3, Marvel vs. Capcom, que é o jogo mais retro. Eu vi uma galera jogando Call of Duty. Sim, Valorant. Tem o torneio de Valorant aqui também. Já é meio misturado, não é só de luta, não. É. Mas o principal criou o Treta, veio só jogos de luta. Entendi. Tanto que aí, do Street Fighter tudo, é o Treta Old School, que é a área dos jogos antigos. E agora é a área dos jogos novos, porque esse aqui é como se fosse o brasileiro do Mortal 1, do Street Fighter 6. Rolou Mortal 1 também ou vai ter ainda? Rolou, o primeiro dia foi hoje e acabou. É, hoje é dia... Já acabou? Pô, que pena. Hoje é dia 7 de setembro, o campeonato é hoje e amanhã. Eu não vou abusar muito do Hanzo aqui não, porque daqui a pouco ele vai jogar. Como é que tá a expectativa aí? Ai, tão falando que eu sou o melhor, né? Estão esperando que eu ganhe. Eu já vim pra divertir. Eu já encontrei com o Léo Ryu aí, vai ter revanche? O Flávio. Vai ter revanche? Tomara que eu ganhe dessa vez. É, vamos ver, ó. Vamos fazer o seguinte, então. Você topa dar uma volta aqui comigo pra mostrar o evento? Vamos agora. Então, bora lá. Chega aí, galera. Vamos dar uma olhada que o Hanzo vai apresentar o evento pra gente. Estamos aqui na entrada do evento. A gente consegue ver que é um ginásio aqui. E a gente vai usar o Hanzo como guia. Direita, esquerda, por onde que nós vamos? Vamos aqui pra direita. Vamos aqui, chega aí, vamos dar uma olhada. Aqui a gente já consegue ver, tem uma galera jogando, é o quê? Toda computador aqui? Aqui é PC. Aqui chega são aí, jogos. Vem cá, ó. Aqui a galera tá jogando o quê? Aqui eles estão jogando multiverso. É o Campeonato Brasileiro de Multiverso. O que, que é multiverso? Que é um joguinho como se fosse o aquele joguinho do Super Mario Smash. Smash Bros? Smash Bros. Que foi esse que você comentou que a galera criou aqui e tal. É um jogo brasileiro esse? Não. Esse aí é da Warner, que tem todos os personagens. Salsicha, Batman. Que DC, legal, isso eu não conhecia, não. O outro chama Diesel Legacy, que o pessoal criou. Bom que eu vou confundir tudo aqui, mas tem um pessoal jogando Smash ali, né? Tem não, sim. Tranquilo. Chega aí, ó. Pessoal jogando Smash, também tem. Aqui, dá também uma focada ali na televisão, por favor. Ali a galera tá jogando o Smash Bros. Mas isso aqui é... A gente tem que até falar baixo pra não incomodar. Mas isso daqui é o... Um campeonato? É brasileiro. Treino? É o quê? Aqui eu tô achando... Aqui tá valendo. É valendo? É. Mas ele tá jogando contra... Ah, ele tá jogando contra o cara que tá ali do outro lado. Do outro lado. Sobe a câmera aqui, por favor. Olha lá, tem uma pessoa ali jogando contra o outro lado. E é esse aqui é o mais legal. Porque enquanto os dois estão jogando, tá aparecendo aqui no telão aqui em cima. Pô, da hora demais, hein, velho? É isso aí. Pra galera poder acompanhar. E aqui é o Multiverso, né? Que é um joguinho novo. Ele é de graça no PC. É, você pode estar... Você só compra passe de batalha com vários personagens. Eu não conheci esse jogo. É, muito legal, muito legal. É um Smash Bros. Vamos continuar dando a volta aí. O personagem da DC. Esse aqui é o momento ícone da história aqui do Street Fighter. Aqui é pra tirar foto, né? É. Ah, esse eu tô ligado. Foi a luta com a Chun-Li. Com a Chun-Li. É. Você galera, quem não conhece essa história foi na Evo. Né? Na Evo. A Evo foi o campeonato mundial que teve. Esse é o Street Fighter Alpha 2. Esse é o 3. É o 3. Lá no Japão. E é uma luta sensacional. Vou ver se eu consigo deixar passar aqui. Que o Ken tava quase perdendo. Tava quase no finalzinho. Finalzinho. E aí ele fez uma sequência de defesas. Ele defendeu todo o super de 15 hits da Chun-Li. 15 hits. Que a defesa você dá um toquinho pra frente. Só que não é ficar apertando direto. Você tem que saber o time tempo certinho. E ele conseguiu virar. E fez uma virada inacreditável. Virar, e foi uma virada, espetacular. Hoje é considerada uma das maiores jogadas do FGC.
Mas a gente tem certeza que hoje o Hanzo vai fazer algo parecido. Tomara. O Hanzo é do time da virada. Tomara. Mas aqui é mais pra galera tirar uma foto, tirar foto, né? E fazer o chutinho da Chun-Li. É. Ele tá barrando. Aí é isso. Nós vamos tirar foto aqui depois. Vamos seguindo, vamos seguindo. É. Aqui a gente tá na área do Smash Bros. Que é o clássico aí da galera jogando no Switch. E tem muita gente jogando. Agora, você consegue me explicar por que, que tem tanta gente jogando aqui? Lá é o que tá valendo. Aqui é o pessoal treinando, aqui embaixo? Aqui o pessoal tá... Aqui já é porque, gente, eles vão classificando. Aí vai diminuindo os jogadores. Ah, então, entendi. Então eles estão jogando porque já tá caindo o jogador. Aí já... Mas aqui tá à disposição, mas aqui é só competidor que joga. Competidor. Amanhã vai ser o free play. Amanhã vai ser liberado pra todo mundo jogar. Entendi. Entendi. É? Mas não necessariamente o pessoal que tá jogando aqui tá competindo. Não. Aqui do lado de cá tá rolando uns jogos mais modernos, né? Sim. Aqui... Vamos chegar aqui, ó, pra gente ver. Nesse momento tá passando Street Fighter 6. É, vai começar talvez, eu acho que agora é Tekken 8. O que tá rolando ali agora é o Street 6. Isso. Street 6, o Mortal Kombat 1 já parou, já acabou o dia 1. Pois é, quando você falou Mortal Kombat 1, eu achei que era Mortal Kombat. Que é o antigo, é difícil. Só que é o novo, né? E aí a galera tá misturando, jogando no computador, jogando no PC. PC, computador Play 5. Galera tá toda aí. E é possível você se inscrever em mais de uma modalidade? É possível, porque os horários são diferentes. Você sempre não vai estar jogando o mesmo jogo, na mesma hora, né? Então dá. Ah, ali ele também, eles colocam os jogadores ali bem no centrinho ali, né? Os isso, principais isso estão aí, jogando. É, isso aí. Pô, bem da hora. Tiveram mais de 150 inscrições pro Street Fighter mais 6. Mais de 150? É mesmo. E pro Street Fighter 2 que você vai jogar? Acho que tem 40 inscritos. E nós vamos chegar na área aqui agora, né? É isso aí, tá chegando na hora boa. E a expectativa aí, como é que tá? Ah, eu tô nervoso como sempre, né? Mas hoje eu vim pra divertir. Nervoso como sempre, despreparado como nunca. Isso. Esse aqui, ó, é um dos melhores Vega do Brasil, viu? Esse melhor o quê? Me ensinou a jogar. É mesmo? É. Ele joga com Vega também? Joga. Aqui é a área do Street 2. Isso, aqui é a área do Street Turbo. Mas aqui tava rolando antes o The King of Fighters, né? King of Fighters 2002. Mas por enquanto que a galera tá só fazendo teste. Tá testando e tal, mas já vai começar. Ó, o Hans agora vai botar o uniforme dele. Vai botar a máscara do Vega lá. A luvinha, porque agora vai começar o tumulto. Pessoal, vamos aproveitar que o Hanzo tá lá, já tá jogando oficialmente. Vamos seguir aqui que ainda tem metade do evento pra gente dar uma volta e ver o que tem por aqui. Chega aí. Aqui, ó, a gente chega no local onde é um palco, onde rolam as apresentações. Já teve gente dando palestra, a câmera tá aqui posicionada, teve dublador de jogos, produtores de jogos. Aqui é a parte que a galera faz aqui a apresentação pro público. Mas é lógico que agora não tá rolando nada. Vamos seguir aqui, ó. Ô, pessoal, tudo bem? Tudo jóia? Tranquilo? Tô fazendo um vídeo aqui pro meu canal do YouTube, cara. Isso daqui, ele tá vendo a exposição? Ah, isso tudo aqui é a venda? Pô, que legal. Aí tem as paradinhas aqui do Mario Kart. Aqui a jogatina é sua aqui também ou não? Free play. É free play aqui. Tudo aqui é seu aqui de vocês. Pô, que legal, velho. Da hora. Valeu. Valeu, moçada. Obrigado, viu? Já vi que tem um cara aqui sensacional. Parceiro do Rambo, hein, velho? Chega aí, chega aí. Tá em promoção hoje tudo por R$10. Tudo com 90% de desconto. E é o Rambo, Tigre Rambo. Ó, esse cara aqui é o... Tô atrapalhando a venda aí, tudo bom? Dá licença? E aí, nunca atrapalha, né, Tigre? Cara, já tô filmando aqui, tô chegando aqui pra trocar uma ideia com você. Termina sua venda aí. Esconde a máquina. Que a gente vai conversando. Pô, da hora. Depois você chega aí. Ó, os joguinhos luzes aqui, velho. Zelda. Majora's Mask, esse aqui é um dos meus prédios. Esse aqui é raro, hein? Contra 3, velho. Nossa, esse aqui é raridade. Rapaz, esses aqui, pra levar esse aqui. Ô, gato, já tá com a raridade aqui, hein, velho? Aqui? Ah, tem ela com caixa, hein? Aqui? Olha aí, ó.
Esse aqui você não tá com caixa, não? Pô, você é tão jaguar que eu vendi um Hagane pra você, um Hagane por 700, já tá valendo 2 mil já. Eu falei no canal outro dia, Final Fight no canal. Vai. Cara, finalmente aqui esse encontro saiu, né, velho? Finalmente esse encontro. O Ramo de Goiânia teve que atravessar os sete mares, pegar o baú da Shein pra vender escondido pra chegar em Curitiba, senão que não. Que Goiânia? Sou BH, velho. Verdade. Goiânia é o Luan, o nosso amigo Luan Fernando. Luan, gente boa pra caramba. Onde vocês moram? Mas tá tudo ali na mesma região. Paraná, tudo. Tá tudo mesmo. Cara, eu não sabia que você ia estar aqui. Então, nós tínhamos combinado de você ir na minha casa e não deu certo, sem querer nos encontramos aqui, né? É. Então foi uma loucura só. Sua casa lá é onde tem a maioria das paradas boas da loja. As catacumbas do Gasper, né? Então, mano, você for lá, você vai entender o que tá acontecendo. As pilhas estão caindo de tanto jogo. Mas play aqui 3. Tem muita coisa boa. Aqui, ó. Acabei de fazer o review desse jogo aqui, ó. E o seu tá na mais bonito verdade, que o meu. Eu peguei um pouco, uma pilhinha de cada, né? Que, por exemplo, ah, eu vou lá, Caterine, eu pego uns joguinhos um pouquinho melhor e uns mais baratinhos. Esse aqui pra tá saindo por quanto? Esse aí, deixa eu ver. Tem que olhar tá a mídia, bonitão, né? Hein, velho? Tem tá que olhar bonitão. A mídia. Se eu falo duzentão com a mídia ruim, daí, ó, a mídia em bom estado eu faço 150. O preço tá bom, velho. A galera pede 220, tá mais ou menos, né? Ó, outro clássico aqui, Black. Black. Só que esse é o japonês. Ah, esse não é tinha conhecido essa versão japonesa, não. Pô, tem um Code Verônica, GTA 3. Bem legal. Esse aqui, ó. Não sei se você já viu esse aqui. Driver 3. A coletânea do Devil May Cry. Nossa. Esse é legal. Normalmente você acha eles separados, né? Um, dois e o três. Nossa, esse tá lindão, hein? Tá bonitão. É, essa série aqui, ela começou no Play 2, não foi? Agora você me pegou. Eu acho que começou no Play 2. Eu tentei jogar no Play 5, mas não foi pra frente. Não curti o estilo do jogo por ser muito fácil. Pô, tem muita Quer coisa Quer ver uma boa, raridade aqui, ó? Esse aqui eu tava procurando também, ó. Tá sem manual, se eu não me engano. Putz, é o segundo que eu acho que sem manual, é. Todos, é como criança jogava muito esse jogo, eles tiravam o manual e jogavam fora. Porque esse aqui é legal. Esse eu nem conheço. Folclore brasileiro, é o folclore brasileiro do jogo, né? Folclore brasileiro? Ah, é os bichos do folclore. Esse tá 150. Pô, esse aqui o preço tá legal, hein, velho? Esse aqui pra Copa Rambo interessa barato, top, bastante, né? Hein? Esse aqui me interessa pra caramba também. Nossa, esse tá baratinho, hein? Dá pra vender pelo quilo igual banana. 2,99 quilo. Ah, a galera não dá muito valor, que tem jogo bom, é o Wii. Cara, o Wii, ó, Silent Hill. Falei Kirby. Desse outro dia, esse aqui que eu tô atrás desse. O Aerosmith é top. Esse foi um dos guitarreiros que eu mais joguei. Quanto tá saindo essa belezinha aqui? Isso aí dá pra fazer 150. Preço tá bom, hein, velho? Ah, o tigre do precinho, né? Preço tá bom. Se levar mais ainda dá desconto? Ah. E olha que nós já somos fidelizados, né? Não é, velho? Já tem uma parceria boa aí, velho. Ele fala que não gasta pra vocês, mas cada compra dele dá 50 mil. Opa, falei. Derrubei quem a casa dera. Do tigre, você tá doido? Quem dera, velho. Eu achei que você era mais baixinho. Você achou que era baixinho? Eu achei que você era mais magrinho também. Eu tenho 80. Você tá maior que eu, você é louco. Você mede quanto? Tanto que eu vi você de costas e falei, será? Agora que eu já gastei o dinheiro que eu não tinha, comprei mais jogo para variar, vamos dar a última volta aqui no evento que a gente já tá terminando aqui já. Ó. Aqui é uma área legal, tá rolando uma jogatina mais recente, a galera ali no PC jogando. Eu, quando eu cheguei aqui, eles estavam jogando Counter-Strike. Agora eu sinceramente não sei que jogo que vai rolar, mas já vi a galera jogando FIFA ali, acho que Valorant, tá rolando uma jogatina moderna. Mas bem legal essa área aqui, vamos continuar dando a volta aqui, ó. É time mesmo, é competição mesmo, velho. É legal a torcida, a gente vê que são times mesmo, a galera se organiza. Parece que vai começar agora, eu não tenho nem ideia que jogo que é, mas a torcida tá animada aqui, velho. Início de jogo, início de MD3, faz barulho Curitiba! É isso aí, meu querido!
Capcom, a gente sabe, ele é bem versátil. Começou a porradaria. Se jogar com a Jump, você tem que ter agressividade, você tem que ter um posicionamento muito importante e saber a hora de lutar. Tropas, chegar cedo. Não entendi nada do que se passou nesse League of Legends, mas vamos seguir aqui, que já tá terminando aqui. Estamos terminando de cobrir o evento. Aqui mais uma galera jogando. Tem uma parada legal aqui. Vem cá. Que a galera da Game Escola. Eu tava conversando com o André mais cedo e ele tava me explicando justamente que esse jogo aqui é um jogo brasileiro, um jogo indie, Case and Castles. É um jogo, parece, com mais de 50 fases. Foi feito por um ex-aluno da Game Escola. Ele até deixou aqui um cartãozinho comigo, achei legal pra caramba. Tudo bem, pessoal? Tô filmando, já cheguei aqui filmando, apresentando. Meu nome, quer falar um pouquinho do jogo aqui pra gente? Eu sou do canal Rambo dos Jogos aqui. Conheço! A gente tá fazendo a cobertura. Eu já tinha visto, eu reconheci de longe, perdão. Eu conversei com o André, cara, como é que você chama? Ah, eu sou o Rodrigo. Você é o criador do jogo? Isso, André? Exatamente. Você que é o ex-aluno da Game Escola lá? Isso, eu tô trabalhando lá, exatamente. Ó, Rodrigo, te apresentar, te conhecer, obrigado. Quando você chegou, eu já fui vendo, tipo, cara, já lembrou de algum lugar. Né? Exatamente. Aí, pessoal, eu tava comentando aqui que mais cedo eu conheci o André da Game Escola, e ele me falou desse jogo que eu achei incrível a ideia, e que foi feito pelo Rodrigo. O Rodrigo, que é o ex-aluno lá da Game Escola. Quer falar um pouquinho do seu jogo pra gente? Como é que funciona? Cara, você quer a história inteira ou um resumão? Pô, fica à vontade, cara. A casa é sua. Então a gente vamos sentar, vamos fazer um podcast 3 horas, pode ser? Cara, o Case and Castle, ele começou numa aula. Um aluno chegou pra mim na primeira aula dele. Era uma aula só pra ele ver como é que era o curso. Ele foi pedindo, ah, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. E a base do Case and Castle inteiro começou nessa aula. Quando ele foi embora, eu fiquei jogando o jogo que a gente fez. Daí eu pensei, putz, tem alguma coisa aí. E eu comecei a programar em cima disso. Daí eu fiz umas 3-4 fases. Pensei, vou fazer um menu pra poder escolher as fases. Achei o menu uma ideia meio ruim. Daí eu resolvi fazer um mapa. Eu fiz um mapa aberto pra pessoa poder escolher as fases que ela queria. Tipo o Mario 3, assim, mas tipo não é mesmo? Tipo o Mario 3, só que um pouco menos linear. Então o jogo, você passou da primeira fase, o resto você pode escolher qualquer fase na hora que é você um jogo quiser. De plataforma? É um jogo de plataforma. O mundo em si é aberto, né? Mais ou menos aberto. Mas você escolhe qual fase entra, e quando você entra na fase, é plataforma. Pô, que legal. E foi quanto tempo de produção aí, Edu? Olha, ao todo, foi mais ou menos 3 anos de produção, bastante tempo. Mas assim, às vezes eu tinha tempo que eu programava sem parar um mês, de repente eu ficava sem ideias, tentava forçar, não dava certo, eu desanimava, ficava umas 2-3 semanas sem trabalhar, daí vinha uma ideia nova, trabalhava de volta. É uma arte, né? É uma arte, cara. Não dá pra forçar, não dá pra forçar. Então, ao todo, foi 3 anos, mas dá pra dizer que foi 2 anos ali, assim, de trabalho. E quem quer jogar o jogo, como é que faz? Cara, quem quiser jogar o jogo, ele já tá na Steam, R$12,90. A gente tá no evento de esporte aqui em Curitiba. O churros tá mais caro que o meu jogo. Eu sempre falo isso, tá mais barato que o salgado. Legal. E a gente fez nesse valor exatamente pra ser fácil pro pessoal comprar, pro pessoal poder jogar. Pô, vamos mostrar um pouquinho pro pessoal aí o jogo? Como é que é? Vamos lá. Vamos lá. Quer me falar um pouquinho como é que é? Claro, olha só. Aí, o mapinha, ele lembra meio do Mario 3 mesmo. Exatamente. Eu já fiz as fases parecendo mais Mario World também. Ah, se você quiser, posso colocar numa fase desde o começo? Olha só o controle, estilo do Nintendinho. Sim, sim. A gente fez o controle para ele funcionar em qualquer controle, tá? Ele tem dublagem em português feito pela do Brasil, se você eu quiser ouvir. Ah, eu quero ouvir. O pessoal, pena que o pessoal não vai poder ouvir, né? Olha que legal o mapinha, velho. Aí eu tô andando aqui. Se você entrar no castelo, tem aí homenagem a alguns youtubers que ajudaram. E a outras pessoas que ajudaram. Quem que a gente consegue ver aqui? O Velberan tá aqui. Ó, o Velberan aqui, que legal, velho. Eu fiz ele pançudinho e tudo mais. Dá pra falar com ele apertando o A. Deixa eu ver. Ei, beleza? Eu sou o Velberan. Cara, que legal, velho. Aqui tá o Juan de Nostalgia. Olha, esse Nostalgia, muito bom. Tá, ó, a Klings dele aqui também, ó. Pô, que legal, mano. Tem o Ed do Apert Start. Cadê? Aqui também, ó. Olha o roupa do Ed, velho. Tá bem parecido mesmo, que legal. Ah, esse daqui vai ser tipo um puzzlezinho. Mais ou menos. É só pra você entender, né, as chaves. Não, eu tenho que ir lá no azul, então, provavelmente. Né? Deixa eu ver. Exatamente. É vermelho. Aí vou abrir a porta vermelha pra pegar o verde. Agora como é que eu vou... Ah!
bem simples. Que legal, velho. Ótimo. Pô, a jogabilidade é bem legal, velho. É bem fluida, assim. Agora eu tô entendendo. Agora começa o sofrimento. Eu não posso. Eu posso pisar aqui no chão? O chão pode pisar de boa. Ah, eu tentei agachar. Não tem como agachar. Ou você passa correndo ou você pula. Pô, legal. Aí ele dá um save statezinho ali, sim, né? Sim, sim. Pô, muito legal o jogo. Pô, mano, da hora o jogo. Ó, vamos deixar aqui, ó. Dá licença aqui. Claro, pode mostrar. O pessoal vê, tá na Steam aqui, adorei. Eu vou jogar com certeza esse aí. Com certeza. Ô, qualquer coisa, manda mensagem lá pro André e tudo mais. A gente passa umas skins pra você e pra você sortear. É, eu vi ele me falando que estão fazendo uma edição de colecionador, ah, né? Ah, sim, deixa eu pegar aqui até pra você ver. Ah, que da hora. Olha que legal, velho. A gente fez essa edição física, né, com o jogo. Ela tá sendo vendida a R$79,90, já vem com a key do jogo. Ah, e ela vem numeradinha aqui embaixo. Ah, ela é edição limitada. Exatamente, a gente só fez 100 delas. Puxe para obter seu código. Você tira. Isso, você abre, puxa, ela tem o código da Steam. Você joga o jogo na Steam. Exatamente. Pô, que da hora, mano. Parabéns, velho. Muito obrigado. Parabéns. Cara. Ó, obrigado. Tá aí, pessoal, na Steam Case. Case and Castles, exatamente. Não é isso? Exatamente. Pessoal, última parte do evento, quero mostrar uma coisa aqui pra vocês aqui. Uma parte sensacional, até já fiz umas imagens. Que é o pessoal aqui da Chalita Games. Tá rolando aqui, sensacional. Um campeonato de Win Eleven. Tudo bom, Chalita? Voltei aí, agora filmando oficialmente. Opa, passei obrigado. Passei aqui mais cedo. Tô mostrando aqui, desculpa interromper aí, viu, gente? Tô mostrando aqui pro pessoal um pouco dessa competição que tá rolando. Rolando competição aqui de Win Eleven com Win Eleven. Essa é bomba pet, né? É o Win Eleven 10 a base, mas é como ele é atualizado pela Geomatrix, é o bomba pet 2024. Ah, legal. Entendeu? Legal. E aqui tá rolando o Super Mario World ainda, né? Tem. Aqui nós deixamos o Super Nintendo disponível pra galera jogar Super Mario World. Temos outros jogos também, outros cartuchos com jogos diferentes, mas o Super Mario World é o que... É o que mais chama, né? Mais chama a galera pra jogar. Do outro lado ali nós temos o PlayStation 2 disponível com vários outros jogos. Né? Vamos trazer aí um entretenimento pra galera. Tá rolando o speedrun aqui já ou não? Não, aqui ainda só não. Tá diversão. Por enquanto a galera só se divertindo. Da hora, cara. Mas dá pra chamar uma galera amanhã, talvez. Chamar o pessoal pra vir aqui fazer uma brincadeirinha rapidinha aqui de... Rola demais. Speedrun, né? Esse... Sua loja é aqui em Curitiba? Minha loja é Curitiba. Aqui mesmo no bairro Capão da Embuia. Né, procurando lá como Chalita Games. No Instagram, no Google, no YouTube e no Facebook já encontra a nossa loja. Show demais. Chalita Games com X. Oh. Parabéns pelo trabalho aí, viu, mano? Parabéns. Valeu. Demais. Prazerão nós te conhecer, viu? Nós trabalhamos com a manutenção. Ah, bom saber. Eu vi aqui sua coleção de PlayStation 2 aqui. É inacreditável. Legal, né? Como eu estava explicando agora há pouco pro rapaz, nós pegamos o console, desmontamos 100%, voltamos com a higienização dele completo. Volta praticamente novo. Que legal, velho. Que legal. Bem, parabéns demais, valeu, viu, velho? Muito obrigado. Prazer te conhecer. Até tudo a próxima, bom, viu? Boa sorte pra vocês. Valeu, valeu. Ou, é isso então. Agora eu acho que só nos resta, né? Espero que eu tenha conseguido passar para vocês um pouco da sensação de como que é esse evento aqui. Eu achei espetacular, com certeza voltarei. Agora eu acho que só nos resta voltar lá pro Street Fighter 2, que foi o motivo disso tudo, o motivo que me trouxe até aqui, pra gente ver como é que o Hanzo tá. Será que ele já foi eliminado ou não? Vou lá conferir o rapaz, chega lá, ó. Pessoal, como a gente viu, o Hanzo já começou a jogar. Ele agora, ó, ele tá ali dentro participando da narração. Peraí que entraram na minha frente, obrigado. Agora sim, Hanzo tá ali narrando. E agora, quem tá jogando ali, ó, esse cara que vocês estão vendo aqui, quem assistiu meu vídeo já sabe quem que é. É o Flávio Ryu, que foi o campeão do BH Fighting 3, que eu fiz a cobertura. Olha lá, já tá dando um balão. Ele joga demais, cara. Joga demais. E aqui quem viu o vídeo também já conhece nosso amigo Japanais, que tá aqui ajudando na transmissão da parada. Mas ali é só uma das jogatinas, ó. Essa é só uma das jogatinas. Aqui a galera continua jogando, tá vendo? Isso tudo aqui tá valendo. E do lado de cá a gente tem a premiação, que são as placas originais
fornecidas aí pelo pessoal da Revolution, da hora, né? Isso sem contar, claro, também, olha lá, o controle da Revolution, as medalhas e o troféu. Olha que troféu aí, maravilhoso. Sensacional, né? Cuidado, cuidado que é o nosso. Nossa!